Oi pessoal, tô mostrando para vocês o milho que eu plantei. Olha, já nasceram os milho. Aqui é uma estaca de uva, pessoal. Vou ver se ela pega. Tô fazendo o teste para ver se ela vai nascer. Eu tinha plantado rúcula ali, mas talvez eu acho que foi o sol. Acabou morrendo as rúculas. Mas aí no lugar eu plantei aqueles tomates, plantei pimenta. E é isso, pessoal. A gente vai tentando, plantando o que vai dando certo, né? Não podemos desistir das nossas coisas, né? Que a gente quer. Fiz uma pota no meu pé de acerola. Olha, os galhos que tava para baixo aqui, ó, eu tirei. Deixei para ela crescer mais abertinha para cima. Tá bem bonito, né, pessoal? Ainda não deu acerola, olha só, mas já tá bem grandinho. Esse machixe tá bem bonito, pessoal. Um abraço, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. E cuidando da planta, né, pessoal, para que fiquem bonitas.